Olá, o tema do nosso bate-papo hoje será controle ambiental na indústria de celulose e papel. Eu me chamo Cláudio Mudado Silva, sou professor do Departamento de Engenharia Florestal da Universidade Federal de Viçosa. Minha formação é em engenharia civil, eu me graduei pela Universidade Federal de Minas Gerais e concluí meu mestrado em engenharia sanitária e ambiental. Posteriormente, eu fiz um doutorado na Universidade de Toronto, no Canadá. Atuo nessa área já há alguns anos, né? Mais de 20 anos, na verdade, e gostaria, de falar um pouco sobre os aspectos ambientais, na indústria de celulose e de papel. Basicamente, o nosso bate-papo vai estar relacionado com efluentes líquidos, resíduos sólidos e emissões atmosféricas. Eu gostaria, no entanto, de iniciar essa conversa falando de um tema que é muito relevante para a indústria, que tem um alto potencial de poluição. Ou seja, a indústria de celulose e papel consome muita água e, consequentemente, gera muito efluente. Tem uma geração alta de resíduos na fase sólida e também pelas caldeiras, pelo forno, enfim, vários pontos de emissões atmosféricas, né? Nesse contexto, desde o início da preocupação ambiental na indústria, se tem buscado a solucionar esses problemas ambientais a partir de uma abordagem que a gente chama de abordagem de final de tubo, que seja o tratamento externo dos resíduos, dos efluentes, né? Sem contar muito com o processo industrial. Então, no início, né, da preocupação, ou melhor, no início do controle ambiental na indústria de forma geral, sempre se buscou um tratamento externo, né? E contrapondo-se a essa abordagem, mais recentemente, na década de 80, iniciou-se uma outra abordagem, que é o controle preventivo da poluição. Nessa abordagem, nós temos aí uma atuação mais efetiva, não somente da equipe de meio ambiente da fábrica, mas sobretudo de todos os colaboradores da indústria. Ou seja, o controle preventivo, ele se baseia na modificações dos processos produtivos ou ações que se relacionam à redução da geração dos poluentes na fonte, que é efetivamente no processo industrial, né? Isso, obviamente, é o controle de fim de tubo, que é uma estação de tratamento de efluentes, um precipitador eletrostático para redução das emissões atmosféricas, ou um aterro sanitário industrial, que é para disposição, dos resíduos. Essa abordagem é clássica, né? Ela é aceita, mas para a indústria, evidentemente, essa abordagem, ela não é muito atrativa, porque se tem um custo, né, muito alto para realizar esses tratamentos externos, né, sem obter nenhum retorno, financeiro, por exemplo, ou econômico, para a indústria. Significa muitas vezes só um gasto, né? E geralmente a indústria, ela tem que fazê-lo por conta, sobretudo, da legislação, né, pela obediência, né, às leis ambientais e, enfim, a própria pressão também da população em reduzir as suas emissões. Na indústria de celulose e papel, não é diferente. Nos últimos anos, né, tem se buscado, obviamente, não só o tratamento externo de fim de tubo, mas também o controle preventivo da poluição. Alguns exemplos que a gente pode citar
quando numa fábrica de celulose Kraft branqueada, nós tivemos, né, na década de 90, a instalação praticamente de todas as fábricas de uma pré-deslignificação com oxigênio. Ora, a princípio pode-se pensar que a pré-deslignificação ela veio simplesmente para reduzir o consumo de químicos lá no branqueamento. Pois, na verdade, essa unidade ela veio inicialmente para reduzir a carga orgânica dos efluentes do branqueamento, que constitui o maior volume de efluentes de uma fábrica Kraft branqueada. Ou seja, então a instalação de uma pré-O na fábrica é um exemplo bastante claro de como é um controle preventivo da poluição. Ou seja, é um processo que se trata a polpa, mas que se reduz, por exemplo, a carga orgânica dos efluentes em mais de 50%. Outros exemplos a gente poderia citar, como a substituição ou a eliminação do uso do cloro no branqueamento, né? Uma vez que o cloro, quando era usado no branqueamento, ele gerava, ou ele gera, né? A dioxina. E a dioxina é um composto químico, é um organoclorado altamente tóxico, né? Talvez um dos mais tóxicos na face da Terra. E, obviamente, com essa constatação na década de 80, a indústria teve que efetivamente abandonar o uso do cloro no branqueamento por uma questão essencialmente ambiental. Outros exemplos a gente pode falar sobre o controle preventivo da poluição, como o treinamento das pessoas do ponto de vista ambiental, o envolvimento da equipe operacional da linha de produção no contexto ambiental, né, para que entendam melhor o que eles fazem, quais são os recursos que eles têm para reduzir o consumo de água ou reduzir o consumo energético, enfim, além, obviamente, da substituição da tecnologia, que ela ocorre a todo tempo, né? E com tecnologias mais limpas, com tecnologias que consomem menos água, que consomem menos energia e assim por diante. Pois bem, dito isso, mais uma vez, é um ponto importante para contextualizar o controle ambiental na indústria, né? Vamos iniciar, então, falando sobre a questão da água, né? Hoje, a água, nós sabemos todos, né, no planeta, ela tem se tornado escassa em muitas regiões. Existe uma preocupação muito grande na preservação desse bem, que é um bem finito, né? E isso pode parecer estranho, né, dizer que a água é um bem finito, mas ela é considerada um bem finito, inclusive na própria legislação brasileira, porque, embora não haja nenhuma entrada de água, né, fora do planeta, né, do espaço para dentro da Terra, ou da Terra para fora, há sim esse conceito da limitação, né, do uso da água, uma vez que há uma degradação muito grande das bacias hidrográficas, e isso aí faz com que o recurso líquido, né, ele se torne indisponível para uso industrial, para uso doméstico, enfim. Então a água é um bem muito valioso e é um bem finito. E nesse contexto, a gente observa que as fábricas de celulose, por exemplo, são consumidoras de altos volumes de água, né? A água que vai servir para transporte da polpa, para lavagem da polpa, para resfriamento ou para aquecimento, enfim, tem uma série de usos na água dentro do processo, e que, se a gente for verificar historicamente, né, na década de 60, para se produzir uma tonelada de polpa celulósica, se gastava mais de 250 metros cúbicos de água, ou seja, é um consumo imenso. A tecnologia e todos os meios que a indústria vem buscando para reduzir esse consumo, hoje fábricas modernas têm um consumo bem menor, eu diria que entre 25 a 30 metros cúbicos por tonelada, em algumas fábricas até um pouco menos. No entanto, houve certamente um decréscimo muito grande no uso
da água do ponto de vista específico, né? Por outro lado, a produção aumentou muito. Então, mesmo numa fábrica, comparando-se, né, uma fábrica da década de 60, que gastava 250 metros cúbicos por tonelada, ela produzia muito menos toneladas de celulose. E, portanto, o consumo de água em termos de vazão era alto, né? Mas hoje, embora tenha reduzido muito esse consumo específico, né, para, vamos supor, para 25 metros cúbicos por tonelada, mas as fábricas produzem muito mais e continuam, obviamente, então, demandando uma produção de água muito grande. Não é diferente nas fábricas de papel. Fábricas de papel tem uma observação que eu gostaria de fazer, que depende muito, obviamente, também da idade da fábrica, do tipo de papel que é produzido, se é um papel que é feito com polpa branqueada, se é um papel que é feito a partir de fibra reciclada. Então, tudo isso varia esse consumo de água específico, né, de fábricas de papel, mas que pode estar entre uma faixa de 10 metros cúbicos por tonelada até mais de 100 metros cúbicos por tonelada, mais uma vez, dependendo da fábrica, da máquina de papel, depende do tipo de papel. E portanto, numa fábrica, agora voltando para a fábrica de celulose, vamos supor uma fábrica hoje que produz 5 mil toneladas de papel, desculpa, de polpa celulósica por dia, né? E tenha um consumo de 30 metros cúbicos por tonelada, nós estamos falando que essa fábrica ela vai estar consumindo 150 mil metros cúbicos de água por dia. Ora, 150 mil metros cúbicos de água por dia seria um equivalente a uma demanda de água para abastecer uma cidade de mais de 700 mil pessoas, né? Ou seja, daí para vocês terem uma ideia desse consumo de água extraordinário dentro da indústria, né? E obviamente, em se consumindo essa água, também haverá geração de efluente mais ou menos nessa mesma ordem de grandeza, né, nas fábricas. E esses, esses efluentes, certamente, agora já possuindo alguma contaminação, como, por exemplo, a matéria orgânica, que é da própria madeira, né? Ou seja, nós estamos falando aqui dos lavadores lá no branqueamento, né? Que está removendo aquela lignina residual, ou ácidos hexenurônicos, ou mesmo carboidratos que se perdem ali no efluente, e ricos também em fibras, porque existe uma perda de fibras. Então nós temos aí um efluente que pode ser bastante, potencialmente, poluidor, né? Do ponto de vista de caracterização, então, dos efluentes líquidos, além do grande volume que é gerado, nós temos, sobretudo, a presença da matéria orgânica, né? E essa matéria orgânica, mais uma vez, ela é proveniente, sobretudo mesmo, dos compostos lignocelulósicos da madeira, sólidos suspensos e sedimentáveis, compostos organoclorados, que quando se utilizam compostos clorados no branqueamento, como hoje não se utiliza o cloro, como eu disse anteriormente, mas se utiliza o dióxido de cloro, e portanto ainda há geração de compostos organoclorados. Cor é o efluente, normalmente ele tem uma cor mais escura, né? Não é um efluente límpido, além do pH e da temperatura, que também podem variar. E normalmente hoje nas fábricas de celulose craft branqueada são temperaturas acima aí de 50, 60 graus, dependendo do processo de branqueamento que é utilizado na fábrica. Pois bem, então, falando um pouco sobre a matéria orgânica, né, é importante nós lembrarmos que o lançamento de matéria orgânica biodegradável num corpo de água, isso
ocasiona, sobretudo, um efeito muito deletério ao corpo d'água, que é, efetivamente, o consumo de oxigênio da água, né? Ou seja, a desoxigenação da água. Lembrando também que uma água saturada de oxigênio, a 20 graus Celsius e a uma pressão ao nível do mar, nós teríamos, no máximo, né, o nível de oxigênio dissolvido na água estaria em torno de 9,2 miligramas por litro. Ou seja, o ambiente aquático, mesmo saturado de oxigênio aquela água, ela tem valores relativamente pequenos de oxigênio dissolvido, mas importantes para manter a vida aquática aeróbia, né, dentro do corpo d'água, como os peixes, os crustáceos, enfim, toda a vida aquática. E, portanto, o lançamento da matéria orgânica num corpo de água, ele faz com que, através de processos bioquímicos, ou seja, a matéria orgânica ela será alimento para micro-organismos, e micro-organismos aí a gente está falando sobretudo de bactérias, né? Essas bactérias vão utilizar a matéria orgânica como alimento no seu metabolismo e por sua vez consomem o oxigênio dissolvido da água, deixando obviamente a água então sem oxigênio dissolvido, o que acarretaria a morte até mesmo por asfixia, né, dos organismos aeróbios que dependem daquele oxigênio na água. Então, assim, é um efeito bastante importante, né? Da mesma forma que ocorre com esgotos sanitários, que com qualquer outro efluente que tenha matéria orgânica biodegradável. Pois bem, as fábricas de celulose Kraft branqueada costumam ter uma quantidade de matéria orgânica que a gente mede, sobretudo, pela DBO, que é a demanda bioquímica de oxigênio, em torno de 300 a 500 miligramas por litro, o que é bem equivalente ao que seria o esgoto sanitário, né? E obviamente, em se lançando esse efluente no corpo d'água, isso acarretaria, então, no mínimo, essa depleção de oxigênio no corpo d'água. Pois bem, além da matéria orgânica dissolvida na água, nós temos também uma certa quantidade, até relativamente grande, de fibras, né? Dentro de uma fábrica de celulose ou mesmo numa fábrica de papel, água branca da máquina de papel também, há uma perda de fibras não intencional, obviamente, mas que ocorre e que pode chegar a mais de 1%, 2% de fibra na produção total da fábrica, né? Isso significa valores bem altos. E também, certamente, o lançamento desses sólidos num corpo d'água acarretaria aí efeitos bastante deletérios, né? Depositando-se no fundo dos rios, enfim, teríamos aí um impacto ambiental bastante negativo. E, portanto, tem que ser removidos também. Os organoclorados, né? Se o efluente tem algum nível de toxicidade, que é hoje também um parâmetro que a nossa legislação exige, né? Que qualquer efluente que seja lançado não tenha toxicidade, e aí é um pouco mais complexo essa questão de toxicidade, porque depende muito das análises que são feitas ou do tipo de organismo que é usado para fazer o teste de toxicidade, se é uma toxicidade aguda ou toxicidade crônica. São aspectos um pouco mais complexos, mas de toda forma a lei é bem clara dizendo que, olha, não pode ter lançamento de efluentes tóxicos. E a indústria de celulose, obviamente, tem esse grande volume com matéria orgânica e também apresenta um certo nível de toxicidade. Essa toxicidade está relacionada certamente com a matéria orgânica, né, com extrativos da madeira mesmo, ou com algum elemento organoclorado, enfim, a gente não consegue efetivamente dizer o que está causando a toxicidade, mas a gente consegue determinar que existe uma certa toxicidade. Em relação à cor, né, a cor do efluente, ela costuma ter uma tonalidade mais escura devido à presença de lignina dissolvida no efluente e no meio alcalino, que é o caso
do processo craft, né, de cozimento da madeira, ela se torna mais escura e acaba refletindo isso na coloração dos efluentes. A cor, a legislação, ela é um pouco mais branda, ela não tem assim um limite para lançamento, embora tenha-se o limite de cor no próprio corpo d'água receptor, né, que recebe os efluentes. Mas, enfim, de toda forma, se constitui num parâmetro também importante, porque, no mínimo, tem uma importância estética, né? Imaginem um efluente sendo lançado num corpo d'água, um corpo d'água que seja límpido, né, com uma água cristalina, e a gente está lançando um efluente com uma coloração mais escura. Isso aí, obviamente, até mesmo do ponto de vista psicológico nas pessoas, né, isso causa uma má impressão, ou seja, os leigos normalmente dizem, não, aquilo ali é uma alta poluição, embora, mais uma vez, a coloração em si, ela tem uma importância ambiental, sim, mas não é tão relevante como, por exemplo, a matéria orgânica biodegradável, que é a DBO, né, ou seja, a cor pode formar uma mancha ali temporária no ponto de lançamento e que logo se dissipa. Mas, de toda forma, é um aspecto importante também que a indústria ela vai ter que, e já está sendo cobrada, e vai ser cobrada cada vez mais em relação à cor, né? Pois bem, temos, portanto, que tratar os efluentes. É interessante, há um estudo que foi feito por um pesquisador canadense, que o nome dele é Neil McCubbin, isso foi logo no início dos anos 2000, e ele relata algo que foi uma surpresa para mim, eu acho que é uma surpresa quando a gente fala sobre isso, que as fábricas de celulose, elas não tinham nenhum tipo de tratamento até os anos 1950. Até os anos 50 não se tratava efluentes de fábricas de celulose no mundo, né? E que nos anos 60 ele conseguiu encontrar relatos de 12 fábricas que tinham processo de tratamento primário e alguns com lodos ativados, que são processos de tratamento que hoje são muito usados, obviamente. Mas somente no final da década de 70 é que se tornou obrigatório o tratamento biológico dos efluentes de fábricas de celulose nos Estados Unidos. E isso, obviamente, também na Europa tinha essa exigência, né? Mas veja bem, nós estamos falando do final dos anos 70. No Brasil, a gente está falando dos anos 80, que foram instaladas estações de tratamento de efluentes nas nossas fábricas, né? Eram fábricas também recém-criadas, mas, enfim, eu chamo a atenção, né, desse estudo do McCubbin, que nós, quando falamos sobre tratamento de efluentes de fábricas de celulose, sobretudo, é um tema relativamente novo, recente, né, eu diria. Pois bem, mas o que é o tratamento, então, de efluentes, né? O tratamento, essencialmente, é uma sequência de processos que serve cada processo para remover algum tipo de contaminante, né? E no nosso jargão técnico-científico, né, nós dividimos entre tratamento preliminar, tratamento primário, tratamento secundário, tratamento terciário, quando é necessário, enfim, é uma série de tratamentos. E então eu vou falar um pouco sobre cada um. O tratamento primário, o tratamento preliminar ou pré-tratamento, é um tratamento que visa, primeiro, remoção de sólidos grosseiros a partir de um gradeamento, né? Então, toda essa ação de tratamento de efluentes ou de esgotos tem que ter um gradeamento para remoção desses sólidos grosseiros, que na indústria é relativamente pequena essa geração de sólidos grosseiros, mas que um sólido, um pedaço de madeira ou uma botina, enfim, o que tiver ali, pode danificar uma bomba, pode entupir uma tubulação, então é uma exigência sempre haver um gradeamento. Além disso, nós temos em algumas fábricas, e aí sobretudo fábricas que têm de papel reciclado, por exemplo, que vem com muita areia, né? Então a gente vai precisar de uma caixa desarenadora, que é para remoção de areia, é o tratamento preliminar também.
muitas vezes o efluente ele vem com um pH ou com um caráter mais ácido ou com um caráter mais alcalino, e o que nós buscamos é que possamos neutralizá-lo, para um pH neutro, né? Então a correção do pH também é considerado um pré-tratamento dos efluentes. Algumas fábricas atualmente adotam também tanques de equalização, né? Esses tanques de equalização servem, como o próprio nome diz, equalizar ou a vazão, ou equalizar sobretudo as características de pH. Normalmente se faz uma dosagem ali também de um ácido ou de um álcool para que, né, mantenha esse pH na neutralidade. E existe também o resfriamento dos efluentes, mas normalmente as torres de resfriamento é um tratamento preliminar considerado, embora ele não vai ficar localizado nessa posição antes de todo qualquer tratamento. Ele vem logo após o tratamento primário. Eu explico. O tratamento primário, ele visa essencialmente a remoção de sólidos em suspensão, né? É feito por decantadores, né? Ou por sedimentação por gravidade, ou então por flotadores, né? Que é um processo um pouco diferente, um pouco mais complexo, mas muito eficiente também para remoção de sólidos em suspensão. Os decantadores, que são os mais utilizados, eles operam de uma forma que permitem que as fibras, né, e os sólidos em suspensão se sedimentem no fundo de um tanque, né? Normalmente a indústria tem utilizado muito decantadores circulares, no formato circular, embora também existam decantadores no formato retangular, e se remove então aí esse material em suspensão, que a gente vai extraí-lo, né, do fundo do decantador, e é denominado lodo primário, né? O tratamento, após o tratamento primário, então, os efluentes passam pela fase de resfriamento, e essencialmente é após o primário, devido a problemas que podem causar os sólidos em suspensão nessas torres de resfriamento, que são usualmente usadas aí para resfriar o efluente. As temperaturas são rebaixadas para níveis em torno de 35 graus, que são temperaturas ideais para o próximo processo, que é o tratamento biológico, também chamado tratamento secundário. Tratamento secundário é importantíssimo, né? Essencialmente, nós temos aí reatores biológicos que as bactérias que a gente vai estar dentro desses reatores vão consumir essa matéria orgânica, transformando-a em gases e células e lodo, né? E portanto, nesse processo biológico, os dois processos mais utilizados na indústria de celulose são as lagoas aeradas e os processos de lodos ativados. Esse segundo é mais compacto e portanto tem sido mais utilizado de todos. Nesse processo também é a geração de lodo biológico, que torna-se um aspecto importantíssimo aí do ponto de vista econômico e gerencial para a indústria, né? O que fazer com esse lodo biológico que é gerado no tratamento secundário? Finalmente, o tratamento terciário, em algumas fábricas de celulose são utilizadas, nem fábricas de papel não, mas em fábricas de celulose, algumas no mundo são raras, sobretudo para remoção de cor do efluente e para remoção da DQO, ou seja, de matéria orgânica que é recalcitrante, que ela não é biodegradável ou de difícil biodegradabilidade. E, portanto, é assim que é feito normalmente o tratamento de efluentes de uma fábrica. Eu gostaria de falar um pouco sobre a questão dos resíduos sólidos. Um dado que eu acho que é muito relevante é nós tratarmos dentro da indústria não de resíduos, né? Porque resíduos se torna um aspecto negativo, né? Sendo que muitos desses produtos ou subprodutos que são considerados resíduos,
eles não são efetivamente resíduos, eles podem ser reutilizados, eles podem ser utilizados de outras formas, né? Eu chamo a atenção que os estudos, né, que a gente tem feito em Viçosa tratam sobretudo de transformar então o que hoje é considerado um resíduo na indústria para transformação em subprodutos. Os principais subprodutos então de uma fábrica de celulose, a gente pode dividi-los em orgânicos e inorgânicos, né? Sendo que os principais orgânicos são as cascas, hoje já utilizada muito como biomassa, né, para queima nas caldeiras e geração de energia. O lodo primário, né, que é constituído sobretudo de fibras de celulose, que também pode ser comercializada, vendida ou mesmo doada para fábricas de papel reciclado. O lodo biológico, que esse sim tem uma maior dificuldade de se encontrar uma solução mais interessante do que simplesmente ser enviado para aterro, mas hoje também pode ser utilizado como combustível, ou seja, de uma certa forma ele possui um poder calorífico interessante, desde que seja tenha menos umidade, ou seja, que tenha um processo de secagem. Então a gente também aqui em Viçosa tem estudado muito aí processos de secagem mais baratos, né, para tentar transformar esse material em combustível, a partir de pelletização, ou seja, produção de pellets ou briquetes. Então temos algumas pesquisas aí que a gente tem feito, né, nesse aspecto. E tem os produtos ou subprodutos alcalinos, que a gente está falando das cinzas da caldeira, que são ricas em minerais e podem ser utilizadas como fertilizantes no campo, né? Nós temos dregs e grits, que esses são subprodutos que ainda carecem de muita pesquisa, mas já temos assim pesquisas bem interessantes e promissoras para a utilização desses produtos, por exemplo, na fabricação de cimento, na fabricação de cerâmica, na utilização em estradas, sobretudo nas estradas florestais, né, para melhorar a condição das estradas. Enfim, dá uma utilização a esses materiais, né, que hoje são simplesmente lançados em aterros industriais ou aterros sanitários, né? Portanto, a grande tendência, né, da indústria, e que a gente busca muito aqui junto aos nossos estudantes de graduação e pós-graduação, essa linha de reuso, economia circular, ou seja, tentar reutilizar, reciclar o máximo possível. Inclusive, não só dos resíduos sólidos, mas também da água, né? A gente tem feito estudos bastante promissores aí para a reutilização de água, né, dentro do próprio processo, minimizando certamente o consumo de água e a geração de efluentes das fábricas. O tempo é escasso, nós tínhamos aí muitos detalhes que deixamos para discutir, mas eu coloco à minha disposição, né, estamos aqui na Universidade de Viçosa, no nosso laboratório de celulose papel, para redimir qualquer dúvida ou, enfim, se quiserem uma visita também, são muito bem-vindos, né, e muito obrigado aí pela atenção. O meu e-mail é mudado@ufv.br.